Boa noite. Boa noite a todos. Bem-vindos à nossa roda de meditação das 20 horas. Nossa roda de meditação. De muita conexão. Em busca de paz interior, de escuta. Nessa conexão linda que encontramos aqui com todos esses seres que participam, todos os que estão desde o início, os que foram chegando depois, os que estão chegando hoje, todos bem-vindos e pertencentes a essa roda. Recebendo cada um que chega, sentindo a energia e colocando a sua energia, a sua presença, a sua atenção plena a este momento. Gratidão. Muito bom estar aqui com vocês. Boa noite a todos. É sempre uma alegria, uma honra e muita gratidão estar nesse espaço. E hoje eu quero falar um pouquinho justamente das relações, de como a gente passar por essa vida transformando as nossas relações com mais escuta, com mais empatia, com autoescuta para poder saber quem eu sou, quais são as minhas necessidades, para conseguir expressar isso para o outro. E falar com clareza, com vulnerabilidade, com amorosidade, mesmo que sejam conversas duras. Só tem como fazer uma comunicação empática, amorosa e respeitosa, sabendo quem você é e sabendo que o outro também é um ser com necessidades como você, e nem sempre elas são as mesmas. E às vezes nós escolhemos ir pelo caminho da dor, de só olhar para a nossa dor e não entender que os nossos mapas mentais são diferentes. Então, quando a gente acolhe as nossas diferenças, as nossas dores internas, os nossos talentos, as nossas habilidades, as nossas luzes e sombras, nós passamos também a ter mais empatia pelo outro, porque a gente também entende que o outro pode fazer escolhas diferentes. E através disso, nós nos conectamos e fazemos negociações. Fazemos um pedido para o outro e permitimos que o outro faça um pedido para a gente, para que encontremos o caminho do meio, com respeito. Então, eu tenho uma amiga que ensina muito sobre comunicação não violenta e ela fala que quando a gente trabalha a comunicação empática, a gente consegue se esticar um pouquinho mais até o outro. Como se a gente fosse um elástico e a gente consegue dar uma esticadinha e o outro estica também e a gente se encontra no meio. Sem perder a autenticidade. Sem passar por cima das suas necessidades, mas também não ignorar o outro. É encontrar o que eu posso ceder pelo amor a essa relação, falar sim para o outro, mas não falando não para mim o tempo inteiro. É um sim equilibrado,
A empatia, ela é muito diferente do excesso de compreensão. A empatia é compreender a dor do outro. Não é passar por cima da sua e fazer tudo para o outro não sentir dor. Às vezes, na empatia, você não precisa falar nada. Você só precisa escutar o outro que tá passando por uma dor muito grande. E nenhuma palavra que a gente vai dizer vai amenizar aquela dor. Mas se eu der um abraço, se eu der uma balançada de cabeça e dizer eu tô com você, eu simplesmente dizer eu tô aqui com você, independente do que aconteça, e você pode escolher o que seu coração mandar, isso é empatia, sem julgamento. E eu quero trazer aqui quatro perguntinhas que a gente pode exercitar no nosso dia a dia, seja na relação amorosa, na relação com os filhos, com os pais, com os amigos, no trabalho. Elas podem serem usadas sempre. E aí a gente pode fazer a gente pode responder essas perguntas pra gente mesmo, exercitar, treinar, para depois a gente colocar esse diálogo nas nossas rodas de conversa. A primeira, vocês estão falando do som? Vocês conseguem me entender? Me dá um feedback, por favor. Gratidão. O barulho que vocês devem estar ouvindo é do ar-condicionado. Tá muito quente. E o som do celular é muito, muito sensível. Gratidão. Então, as quatro perguntinhas. A primeira delas é: você tem o melhor de mim quando? Então é um convite, num diálogo, às vezes difícil, a pessoa saber também o quanto ela extrai o melhor de você. Então essa é a primeira pergunta. Reconhecer no outro que ele traz de melhor de você. Então, você traz o melhor de mim quando você faz alguma coisa. Então, dando um exemplo meu, assim, eu gosto muito de falar da harmonia, né? Eu trabalho muito com olhando para os talentos. Então, a harmonia é um dos meus talentos, né? Aí, estudados pela Gallup. E a harmonia, ela preza, né, pela mediação de conflitos, pelos ambientes mais calmos. Mas muitas vezes quem tem harmonia como eu tem medo de conflitos, né? Então, todos nós temos a luz e a sombra. Então, todo talento pode ter o seu porão também. Então, por eu priorizar a harmonia e a mediação de conflitos, eu fujo do conflito. Então, quando eu vou dizer para alguém, né, você tem o melhor de mim quando, é quando você abre o diálogo comigo numa fala mais baixa, trazendo a sua opinião e respeitando a opinião dos outros, sem levantar a voz. Então, esse é um exemplo do que eu responderia para alguém, né? Você traz o melhor de mim quando você faz isso. E aí fica a reflexão. Vocês anotarem e depois refletirem pelo autoconhecimento de vocês, através das suas habilidades, dos seus talentos.
que as pessoas te ajudam, né, a enaltecer o seu talento? Quando elas fazem o quê para você reconhecer nelas o que elas te ajudam? Para não só entrar no embate, e sim também reconhecer o que o outro te traz de melhor. A segunda pergunta seria o contrário. Você tem o pior de mim quando? Então, dando um exemplo meu de novo, você tem o pior de mim quando você grita, quando você não se abre, pelo menos, para a escuta das outras pessoas, não dá um tempo para que todo mundo dê a sua opinião. Então, essa seria a segunda pergunta. Você tem o pior de mim quando? A terceira é: você pode contar comigo para... Para quê? Então, você vai me ter como parceira quando? Em que situações? Exemplo, né? Você pode contar comigo para mediar conflitos, para acolher a sua dor. E a última seria o pedido, como eu falei. Então, quando a gente se abre para falar daquilo que você tem o melhor de mim, reconhecendo em você quando você extrai o melhor de mim. Quando eu falo da vulnerabilidade, digo para você quando você tem o pior de mim, quando você faz algo. A terceira, te conto como você pode contar comigo. E o último, criando essa empatia, seria a pergunta: eu preciso que você faça tal coisa para que a nossa relação fique mais saudável. Então, quando a gente está num conflito, tá naquela situação desgastante e eu quero abrir para um diálogo, eu posso partir com perguntas como essas. E aí, no final, eu faço o pedido. Eu preciso que você faça algumas mudanças, se fizer sentido para você. E escuta também o que eu posso fazer por você. Essa era a reflexão que eu queria trazer hoje para esse diálogo empático, amoroso, respeitoso, que nem sempre é fácil, mas é possível quando abrimos a escuta e nos permitimos falar, sem medo de falar. Dar atenção, assim como damos aqui nesse momento de meditação. Dar atenção plena para as relações e para os diálogos. Vamos meditar. Sinta-se confortável no seu espaço de meditação. Se acomode na sua cadeira, na sua almofada. Alinhe a sua coluna, o seu queixo, tenta distensionar os seus ombros e traga atenção plena para o seu corpo, para o aqui e agora, conectado com você, para você. Te convido a fechar os olhos. Feche os seus olhos físicos agora. E abra os seus olhos internos. Os seus olhos da alma. Comece a prestar atenção na sua respiração.
Respire profunda e amorosamente. Inspirando, contando até três. Segure um pouquinho o ar. E solte, libere, contando até três. E vá repetindo de forma consciente essa respiração. Nesse momento, traga atenção apenas para a sua respiração. O seu sopro de vida presente. A cada segundo. Continue prestando atenção na respiração. E se algum pensamento aparecer, não tem problema, só agradeça. E libere, voltando a atenção para a sua respiração. Traga um momento agora em que você sente a sua respiração mais leve, mais fluida. Um primeiro pensamento, uma primeira relação, uma primeira situação. Que traga o melhor de você. E a sua respiração leve. Sinta no seu coração a fluidez dessa respiração. E traga agora para o seu coração alguém que você esteja precisando dialogar, conversar. E refletir sobre a forma que ela extrai o melhor de você. Envolva no seu coração
esse seu melhor que transborda para o outro. E nesse mesmo espaço você envolve também aquilo de pior que essa pessoa às vezes te dispara. Não como responsável por isso, mas alguém que te dispara e que você escolhe a reação sobre o que ela te causa. Envolva com esse amor do seu coração também isso que ela te traz e que te faz aprender e crescer. E te convida a dialogar. Envolva aí também nesse coração aquilo com que ela pode contar com você. E reconheça também aquilo pelo que você conta com ela. E com essa energia e amor do seu coração, você faz um caminho até a sua cabeça, a sua mente, para formular uma estratégia de comunicação empática, para fazer crescer essa relação. E do seu coração para sua mente, você vai até a sua garganta e sente a transmutação daquilo que pode ser comunicado de forma diferente. Visualize uma luz azul clara aí na sua garganta, que possa iluminar a sua expressão e as suas palavras. E deixe essa luz expandir para toda essa roda. E ir se dissipando no ar. Faça uma respiração bem profunda, amorosa e cuidadosa com você.
e lentamente vá se voltando, retornando, abrindo os olhos. Se conectando novamente aqui com a roda. E vamos nos despedindo. Gratidão. Pela presença, pela companhia, pela escuta, pela comunicação carinhosa por aqui. Uma linda noite para todos. Com muita autoempatia, para que a simpatia reverbere para todas as nossas relações. Gratidão, boa noite e até amanhã.